Olá pessoal. Bom, as atenções do mundo estão voltadas para a Venezuela, para a crise da Venezuela, que vem se estendendo aí já faz um bom tempo, né? E isso fica claro quanto esse regime, né? Quanto o socialismo é falho, né? É um regime que não traz nada de bom para o povo, quer dizer, um regime em que as pessoas passam fome, então, em que tudo é voltado unicamente para quem está ali no poder, no caso, o Nicolás Maduro. Mas, enfim, o Brasil, né, que está aí envolvido com essa crise. É, envolvido pelo seguinte, os governos anteriores financiaram, né, a candidatura de Maduro, financiaram a posição de Maduro, garantindo assim a sua continuação no poder, né? Então, o Brasil tem essa, vamos dizer assim, essa culpa, em parte, pelo que está acontecendo lá na Venezuela. E atualmente, já com o governo Bolsonaro, já tem as medidas aí de enviar ajuda humanitária, né, desde alimentos e coisas básicas como remédios, né. A questão é que há uma pressão toda, né, de muitos países, né, aqui da América Latina e do mundo. Para que isso se resolva. Muita coisa em jogo, né? E um ponto delicado é que o Brasil, ele não tem intenção de entrar num conflito armado. Na verdade, não é bom que isso aconteça no momento crucial em que nós estamos vivendo aqui no Brasil, né? No começo do governo, tem as reformas para serem passadas. Né, como a reforma da Previdência e tantas outras coisas que dependem aí, da votação da maioria lá, no, lá em Brasília. E um conflito agora, o que vai acontecer? Vai parar tudo, todo esse processo do governo para. Então não é bom que venha acontecer nenhum tipo de conflito armado em que o Brasil venha participar. E aconteceu aí, no dia, esses dias atrás, acredito que foi ontem, anteontem, em que o Jornal Nacional, né, no momento, o Bonner, ele soltou a notícia baseado num perfil fake, né, e a notícia é como se o Brasil a qualquer momento poderia ir entrar em conflito com a Venezuela. E ficou muito feio, ficou muito mal, né? Até depois de alguns minutos, o Bonner veio se retratar, pediu desculpas, se justificou que foi uma notícia fake, através de um perfil fake. Só que tem uma coisa, né? Como é que um jornal do gabarito aí do Jornal Nacional, né, do programa todo aí de tradicional na TV, como é que vai cometer um erro tão falho, tão grosseiro quanto esse? Será que essa notícia não foi plantada justamente para causar uma instabilidade, uma tensão ainda maior para que pudesse até acontecer de fato um conflito, né, entre o Brasil e a Venezuela, um conflito armado, porque é do interesse de muita gente, né, parte da imprensa, a oposição do governo, é que o governo ele entrasse em colapso, né, e a guerra poderia ser, e essa guerra com a Venezuela poderia ser um motivo aí para uma causa do colapso do governo aqui. Poderia desestabilizar
toda a agenda que o governo tem, né? Então, há de se pensar também a respeito disso, né? A questão é que essa crise lá na Venezuela está muito tensa, né? A ajuda humanitária de comida, de remédios que foi enviada pelos Estados Unidos, Brasil, enfim, toda essa mobilização que vem acontecendo, que aconteceu e vem acontecendo. Então, muitos caminhões, muito do que foi mandado para lá foi queimado. Maduro renegou e ainda se posicionou, dizendo que não ia aceitar migalhas, que a comida aqui do Brasil era envenenada, que, enfim, que o que ele quis dizer, que ele não ia aceitar, né, de maneira alguma esse tipo de ajuda, né, seja por parte do Brasil, dos Estados Unidos, frente à posição aí do próprio Maduro. Estamos todos na expectativa de ver o fim de toda essa história, né, dessa triste história, né, que está acontecendo aí com os nossos irmãos lá na Venezuela. Eu gostaria de saber a opinião de vocês a respeito de tudo isso que está acontecendo, né? Se essa notícia falsa que a Rede Globo noticiou, se isso foi plantado mesmo para causar uma indisposição, ou se foi um erro grosseiro deles mesmo, enfim. Deixa aí seu comentário, se inscreva aqui no canal, tem a nota de inscrição, compartilhe, deixe seu like, e é possível até que a gente volte a falar nesse assunto, né? Que não sabemos ainda até quando isso vai se estender. Tá? Eu agradeço e até o próximo vídeo.